vai. Mãe. Mãe, eu sempre quis te contar, mas a tua igreja, eles não aceitam ninguém como são. Cala a boca, meretriz, vagabunda! Para, mãe, pelo você amor de Deus! Sua picadura! Mãe, mãe, para! Pelo amor de Deus, chega! Não fala o nome de Deus em vão! Rosane, não bate nela, isso não vai levar a nada. Traidora! Mil vezes traidora! Mãe, para! Eu te recebi dentro da minha casa, eu confiei em você, eu te tratei com todo carinho. E você fez isso comigo! Chega! Ai! Desde quando a Erika começou a vir aqui? Desde aquele dia a gente já tava namorando. Eu nunca me senti tão traída, Paloma. Nem no dia que teu pai me deixou pra ir atrás de outro homem. Foi tão dolorido. Menos mulher, eu achei que tinha alguma coisa errada comigo, eu achei que eu estivesse fazendo alguma coisa errada, foi tão difícil seguir a minha vida sozinha, eu nunca mais consegui olhar para outro homem, mas nada se compara. Eu tô sentindo traição de homem a gente espera, Paloma, mas de filho nunca. E você me traiu. É como se tivesse enfiando uma faca no meu peito. Se isso tivesse acontecido, não ia ser tão dolorido. Só um pouquinho, mãe. Tu acha que eu não queria te contar antes? E o que que tu ia fazer? Ia ser a mesma reação de agora. Maldita hora que a tua igreja fechou a tua cabeça pro mundo todo, mãe. Lava a boca pra falar da minha igreja. Eles me acolheram num momento que o meu chão tava desabando. Foi o abandono que fez isso comigo. Tu não teria mãe pra te criar se eu não tivesse aceitado Deus na minha vida. Agora sai da minha casa. Junta as tuas coisas e sai daqui. Rosane, não fala assim, ela não tem pra onde ir. Ai, mas é muito desaforo mesmo. Sua biscate, sapatona.
Sai daqui! Antes de ser sapatona do que ser uma preconceituosa nojenta que nem tu. Sai daqui! Paloma, eu te espero lá embaixo. Sai! Agora é a tua vez, Paloma. Junta as tuas coisas e sai da minha casa. Eu não quero mais te ver. Tu não entende, né, mãe? Tu acha que eu escolhi isso? Tu acha que eu escolhi nascer assim, mãe? Tu acha que eu ia escolher passar por esse momento agora? Que eu ia escolher ter esse preconceito da minha própria mãe? Eu não escolhi isso! Isso é um inimigo dentro do teu corpo, Paloma. Tu despreza tanto a igreja. Se tu aceitasse Deus, tu poderia te curar, Paloma. Que Deus, mãe? Deus? Quem é o teu Deus? É fácil sair por aí disseminando ódio pra todo lado e usar Deus como escudo da tua sujeira. Tu sabe quem é o meu Deus, mãe? O meu Deus é puro e simplesmente amor. E por amor, a gente não vê raça, a gente não vê cor, posição social, muito menos sexo. Quem sabe um dia, se tu te permitir ser amada, tu consegue deixar de ser amarga desse jeito. Quem sabe tu pode deixar alguém chegar perto de ti. Pode sair dessa bolha que tu vive, porque é tão triste te ver assim. Vivendo nesse teu mundinho tão pequeno. Mãe, eu espero que um dia tu abra tua cabeça pra tudo. Pro mundo todo que existe. Tá bom. Eu tenho pena de ti. Essa é a cruz que eles carregam. Esse é o peso que eles aguentam. Olhar cheio de asco, palavras cheias de veneno. Não é justo que um beijo inicie uma guerra. De ser diferente torna a vida severa. Coloco na cruz esses bravos soldados que mesmo torturados se mostram por inteiro. Então, Ramona, essa reunião aqui está começando porque o delegado Ricardo e eu estamos apurando uma denúncia séria. Que denúncia, gente? É que pode ter havido uma troca de bebês aqui no hospital. Por isso eu acredito que você possa ser uma aliada nossa em descobrir a verdade. E a sua equipe trabalhou nesses dois partos. Sim, mas... Ah, acidental ou propositalmente. Não sabemos, né, doutora Lívia? Que absurdo! Isso é uma loucura! As minhas equipes sempre foram muito responsáveis e não deixariam isso acontecer, Lívia. E quem que denunciou uma coisa doida dessas? Eu mesma. E não é nenhuma loucura, doutora. Eu sei do que eu tô falando. É, a doutora pode ser nossa aliada, trazendo alguma informação que a gente não saiba, mas também, a partir de agora, passa a ser investigada. Quê? Assim como toda a sua equipe também agora suspeita. Mas não se preocupe, terão amplo direito à defesa. E é um procedimento padrão. Investigada? O que importa o procedimento padrão? Eu não fiz nada de errado. Eu segui à risca o código de ética da profissão, Lívia. Oi, querido. Posso saber onde é que tu dormiu essa noite? A gente vai ter uma conversa bem séria agora. Pelo tom de voz, o assunto é sério mesmo, né? É.
mas eu vou tentar ser bem objetivo contigo. Eu dormi com a Beatriz. E... bom, eu acho que não tem por que a gente continuar junto agora. Oi? Que tu tá me dizendo? Não, peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Tu transou com a Beatriz e agora tá querendo separação. Pedro, eu acabei de chegar em casa e tu já tá vomitando tudo isso no meu colo. Eu não acredito que tu tá me dizendo isso. Eu não acredito que tu tá fazendo isso comigo! Não vamos ser ingênuos, né? Pelo amor de Deus, o nosso casamento é um fracasso e todo mundo sabe disso. A gente viveu 15 anos junto de aparência por causa da Nicole. Ai, meu Deus, tu tá ouvindo o que tu tá dizendo? Tu tá doido, né, Pedro? Cai na real. Eu sei que tu não sente nada por mim, eu também não sinto mais nada por ti. Acabou, entendeu? Aceita? Pedro, olha, tu deve tá meio mexido com todo esse passado voltando à tona agora, mas nós somos um casal. Nós temos uma vida juntos. Temos uma filha, a Nicole tem 15 anos, mas ela tem a maturidade de uma criança de 5. Ela precisa dos pais dela juntos. Eu sei que eu não fui a melhor esposa do mundo, mas eu posso melhorar e a gente pode dar uma chance pro nosso amor, uma nova chance pra gente. Que chance? Tá maluca? Só pode? Gente, não deu certo. Aceita, não deu certo. E tem mais. A tua filha, eu já falei, ela tem 15 anos. Ela é muito mais esperta do que tu imagina. Precisa conhecer melhor ela. Amor, olha, não toma nenhuma atitude precipitada, tá? Senta aqui, me ouve. Chega! Cala essa boca! Eu não quero mais. Para de insistir. Acabou. Eu vou embora e depois eu volto pra pegar minhas coisas. Merda! Inferno de vida! Até quando eu vou sustentar esse peso? Filha, só que eu tô precisando de ti lá, tá? Investigação, só manter a calma. Sim. Só colaborar com eles, tá tudo bem. Ou você teve alguma coisa a ver com aquela história? Claro que não. Onde você viu pensar isso de mim, Lívia? Olha quanto tempo você me conhece. Sim, Ramona, só que isso é muito sério. Outros dois enfermeiros bem próximos de você são suspeitos. Lívia, você enlouqueceu. Eu trabalho com isso há anos. A minha equipe sempre foi muito responsável, como eu já disse. E isso vai ficar provado. Eu espero que sim. Ai, tem mais. Eu espero que você não me decepcione, Ramon.
deixa eu te contar. O Pedro vai se separar da Ieda. E ele vai conversar com a Nicole hoje, explicar tudo que tá acontecendo. Sabe como é filho, né? Que babado. Mas é isso, né? Filho é um problema mesmo. Problema que eu não quero ter. Ai, Vi, que horror. Filho é a maior bênção na vida de uma pessoa. Imagina poder acompanhar aquele pedacinho da gente crescendo dia após dia. Fazer planos, criar expectativas. Tudo lindo. É. Pena que a minha experiência não passou disso. Bia, tenho certeza que tu seria uma ótima mãe. Tu é amorosa, carinhosa. E ainda tem tempo, né? E agora também tem um macho alfa pra isso, né, linda? Ai, que horror, Bia. Ai, sabe que eu ando pensando bastante em tudo que tá acontecendo e... Ai, parece que eu tô roubando tudo que a Ieda tem. Ela só tem o Pedro e a Nicole. E eu tenho um carinho tão grande por aquela menina. É até difícil explicar, uma conexão de família, assim, como se ela fosse minha sobrinha ou até mesmo minha filha. E eu sinto nos olhos dela que a recíproca é verdadeira. Me sentindo um pouco egoísta, porque eu tenho tu e a mãe. Mas ela só tem os dois, o Pedro e a Nicole. Bia, na hora de puxar até o tapete, a Ieda não pensou duas vezes. É. Olha aqui, tu tem eu e a tua mãe, mas tem um espacinho aqui dentro que nem eu nem ela pode preencher. E eu nem queria, né, amor? Nem eu, Vi. Pensa mais em ti, tá bom? Tá bom. Érica, eu não posso continuar contigo. Paloma, como assim? Érica, eu não quero ser uma pedra no teu sapato. A minha mãe acabou de me colocar pra fora. Eu tô sem rumo, eu tô sem nenhum norte, entendeu? Eu preciso de um tempo. Acha alguém que te ame e que tenha liberdade pra isso. Paloma, para de besteira, amor. A gente vai lá pra casa. Eu não sei, eu dou um jeito. Mas na rua tu não fica. Érica. Eu quero que tu siga sem mim. Tu tem tudo pra ser feliz. Por favor, vai. Tu não tem pra onde ir, Paloma. Tu vai dormir na rua. Tu não precisa te preocupar com isso. Eu dou meu jeito. Eu quero que tu te preocupe única e exclusivamente com a tua felicidade. Acha alguém que te ame e que seja livre pra isso. Eu não quero mais ninguém, Paloma. Eu quero você. É tão difícil de entender isso, porra. Depois de tudo que a gente passou com a tua mãe, tu quer fazer isso comigo? Por favor, não dificulta. Vai pra casa agora. Érica. Não esquece que eu te amo. E que tu tem um papel fundamental na minha vida. E por favor, seja muito feliz. Essa é a dor de tantos que amam, daqueles que já nem fazem mais planos, lutando pra serem aceitos, lutando pra darem seu jeito. Colocam na cruz esses bravos soldados que de tanto sofrer seguem acostumados. Insistem, mas tanto falha. E mesmo com quase nada, se mostram por inteiro. Se mostram por inteiro. Se mostram por inteiro.
Nossa, mãe. Achei que tu fosse gostar. Obrigada, meu amor. E aí? Como é que tu tá se sentindo? Não é fácil terminar um casamento de anos. Mas eu tenho tu. E isso me fortalece. Sabe, minha filha, eu sempre quis e ainda quero te dar todo o amor de mãe e pai que eu nunca tive. Mas, pelo que tu disse, mãe, a avó morreu cedo. Teu pai nunca te deu amor? É melhor a gente nem falar nisso. Tá, tudo bem. Tá, mas agora levanta. Vai fazer alguma coisa da vida. Ficar deprimida, deitada num quarto, não tem nada a ver contigo. Sabe, mãe, a gente tem as nossas diferenças. Mas eu te amo muito. E mais, eu te admiro. Tu é forte. Theo? Que falta de respeito é essa? Ah, dá um tempo, né? Só tu fechar o olho que não vai te apaixonar. Você é muito folgado mesmo, garoto. Vai ver se tô na esquina. Garoto pé no saco. Eu sabia que isso ia acontecer. Desculpa, foi... É vacilo meu. Desculpa aí. Theo, se veste. Já assistiu? Já. Isso não pode mais acontecer. Pensei que era uma good idea compor em inglês. Paloma, querida! O que te traz aqui? Ieda, eu preciso de ajuda, foi horrível. A minha mãe pegou a gente no flagra, Ieda. A Erika e eu na cama. Eu preciso desabafar com alguém, a Nicole tá aí. Nossa, que babado, hein? Mas é melhor não, né, Paloma? Vai que essa história se espalhe por aí e a Nicole ainda cabe com fama de sapatão também. Não é nada contra ti, querida. Eu só tô tentando proteger a minha filha, né? Tu entende, né, meu bem? A gente se vê por aí. Tchau, Flor. E aí, como é que foi lá hoje? Conseguiu falar com a Nicole? Sim, falei com ela. Aproveitei que tava lá e já falei com a Ieda também. Acho que temos menos um problema. Que bom. Eu pedi o divórcio. Ai, sério, Pedro? Sério. Nossa, achei que fosse demorar muito mais tempo. Na verdade, eu também. Até por isso eu já resolvi falar com ela agora. Botar um ponto final nisso. Nosso casamento era um fracasso, todo mundo sabe disso. Acho que era visível pra todo mundo. Então tinha que botar o ponto final e eu botei. Chega, chega de falar disso, chega de viver isso. Quero falar de nós dois, viver nós dois agora. Nós dois não, né? Tem a Nicole no meio disso tudo. Ah, ela tá incluída nisso também, né? É, espero que ela não tenha ficado com raiva de mim, nesse turbilhão aí. Isso aí tá adorando a novidade. Sério? Ai, que alívio. Eu gosto tanto dela. Ela também gosta bastante de ti. E tu outra, não tem querer. Até porque agora, dona Beatriz, a senhorita vai ser a segunda mãe dela, né? É verdade. O movimento tá fraco hoje, hein? Nem o meu ursão apareceu. Nem ele, nem aquele chato do Enzo. Se é pra ele pedir de graça, é melhor que ele nem venha mesmo. Oi. Vocês sabem de algum lugar que eu possa me instalar? Mas vai te instalar pra lá, sua vadia! Todo dia agora uma mocréia diferente querendo vir roubar nos pontos. Luciana. Sai daqui antes que eu te fure. Hora de atacar todo mundo, Luciana! Saco. Isso, vai pra lá mesmo, seu vacilão. Desculpa, minha amiga, ela tem medo de perder esse ponto. Capaz, não tem problema. Mas, enfim, o que que tu precisa? Olha, eu fui expulsa de casa hoje, moço. Eu tô meio perdida ainda. Eu preciso muito de um lugar pra ficar. Mas o que que tu fez tão grave? Eu gostei de uma menina. E eu tive uma mãe evangélica. Ah, que bosta.
Vambora, putinha. Isso, fica aí com essa vadia mesmo. Alguém tem que colocar comida naquele barraco. Vamos pra casa. Com certeza. Eu não vou atrapalhar vocês. Não? Vem. Obrigada. Às 2 da tarde, enfrentando a rotina, querendo alívio pro meu corpo e não nicotina. Sem cafeína, mais ativo e hiperativo. Com objetivo e na cabeça, 1 milhão de motivos. De aluguel. O Pedro Paulo quer o divórcio. Sério? Nós tivemos uma briga hoje de manhã e decidi se separar. Então, quer dizer que eu vou ter minha safada só pra mim? Ai, Daniel, stop! O pior é que ele passou a noite com a Beatriz. Se a gente se separar, eles vão ficar juntos. E isso me preocupa. Muito. Relaxa, gata. Tu nem gosta desse cara mesmo. Tô preocupada assim por quê? Daniel, deixa de ser burro! A Nicole. Eu tenho medo que eles consigam tirar minha filha de mim. Afinal, bom, tu sabe, né? E tem a Regina. É uma bomba relógio, presta a estourar. Quem vai dar credibilidade pra essa mulher? Ai, sei lá. Vai saber. Mas eu até tive uma ideia. A Regina, ela deve estar carente, precisando de novos amigos ou algo mais. Como assim? Daniel, eu preciso que tu se aproxime dela. É a única forma que eu tenho pra saber o que ela tá tramando. Aquela mulher não vai parar por aí, ela quer me ferrar. Ida, não pira. Eu nem sei onde encontrar essa mulher. Vai que ela me conhece. Tu mesma não falou que ela sabe tudo sobre a tua vida? Ah! Tu entra e sai do motel toda vez de carro. Sempre escondidinho e nunca foi junto comigo. Ela não vai te conhecer. Olha, tá decidido, tá? Tu vai atrás dela, vai seguir ela na rua, na igreja, sei lá. E se ela quiser me entregar, ela vai direto num lugar que tem provas. O hospital. Ai, Daniel. Olha, faz o teu serviço bem feitinho, que tu vai ser muito bem recompensado depois. E vem cá, vem. Eu não pago esse motel maravilhoso pra ficar aqui só de conversa. Esse aqui é o nosso barraco. É horrível, mas é o que dinheiro paga. Mas se vocês são tão pobres, por que que vocês compram isso? Isso aqui é pra anestesiar nossa vida de merda. A gente não entra na droga porque quer. A gente entra por necessidade. Ela adormece toda dor, frio, fome, sede. Sem isso aqui tu não aguenta não. Tu foi parar na rua por causa da droga? Não, a droga quase sempre é consequência. A vida é difícil que faz isso acontecer. Eu nunca tive muita alternativa. Se eu não me prostituo, eu não como no outro dia. Mas quem julga, felizmente, nunca teve que passar por isso, né? Essa aqui me faz esquecer tudo. Me leva pra outra dimensão. Era tudo o que eu queria. Depois de ser expulsa de casa, de terminar meu namoro, a única coisa que eu não quero é pensar na vida. Você já usou? Não. Vem aqui.
mais uma? Essa aqui tá caprichada. Que porcaria que tu me ofereceu hoje, hein? Tá fraquinha. Ah, mas não seja por isso. A gente faz de novo e aí fica como cortesia. O que que tu acha? Mas vai te enxergar. Cortesia. Eu lá preciso de cortesia de puta. Só que me faltava mesmo. César! A minha vida! Mas que inferno mesmo! Que tu quer, sua vagabunda? Segue teu rumo, vai pro inferno! O que que tá acontecendo? Tá vendo coisa de novo? Tu já não te contentou com o que tu fez anos atrás? Some daqui, coisa ruim! O que que tá acontecendo? Que gritaria é essa? Sai daqui, Valentina! Me deixa em paz! Tu também, sua putinha! Já botei dinheiro nessa porcaria da sua bolsa aí! Você tá louco, pelo amor de Deus, essa menina aqui de novo! Porra, já mandei sair daqui! Tu também? Vai pra lá! Sei que era uma good idea compor em inglês. Theo! Oi, foi. Esqueceu que tem um evento de caridade no parque, garoto? E isso é forma de acordar alguém? Caramba, se veste logo, a gente tá super atrasado. Que escondi very well com muita poesia. Você sempre diz. Moça aqui, bonita que não paga, aqui. Mas também não é. A pipoca bem quentinha. Pode chegar. Pode aqui. Chegar, vem. É uma coisa linda. Moço, oi. Ai, olha lá aquele moço um salgadinho. Moço, aqui. Ah, lá, aqui. Lá. Familiar doente? Não, graças a Deus. Eu tenho uma reunião com a doutora. Então é empresária? Não, sou apenas uma serva do senhor. Aqui vim buscar justiça. Entendi. Já eu tô aqui com a minha mãe doente. Misericórdia? O que que ela tem? Uma doença terminal. Não sei se ainda tem salvação. Não fala assim. Me dá o nome dela. Escreve aqui. Na minha igreja, vou pedir uma oração para que Deus dê a salvação a ela. Vou colocar meu nome e meu telefone. Isso. Você me parece um filho atencioso e preocupado. Deus ama você. Não desista dela. Aqui. Me liga. Muito obrigado.
Que bom que tu veio, meu amor. Adorei a surpresa. É, eu tava dias pra vir, já tava com saudade. Bom, como tu me avisou meio em cima da hora, eu não preparei muita coisa, mas tem esse bolinho delicioso que eu que fiz. Quem capaz, não precisava se incomodar. Eu vim só pra te ver. Pelo visto, a gente vai se ver bastante agora, né? É verdade. Mas me conta, como é que tu tá? Sei que não é fácil, os pais se separando. É, eu fico triste pela mãe, sabe? Mas eu sei que meu pai tá feliz e em boas mãos. Tá sim. Eu fico com pena da Ieda, mas a minha história com teu pai já é bem antiga. Já vem de outros tempos. É, eu sei. E eu torço pela felicidade de vocês dois. Eu amo vocês. A mãe, ela tem que encontrar alguém que ame ela de verdade, sabe? É, ela merece. Mas eu vou te confessar uma coisa. Eu tô muito feliz de estar com teu pai de novo, estar perto de ti. Sabe, parece que eu tô completando uma etapa da minha vida que ficou pra trás. É, eu imagino. E eu tenho um carinho enorme por ti, tia Bia. Ah, eu também. É muito grande. Às vezes eu penso que tu foi minha mãe em outra vida, sabia? Em outra vida eu não sei, mas nessa eu sou de coração. Vamos comer um bolinho? Vamos. E aí, me conta, como é que tá lá na escola? Erika, eu tô chocada com o que tu me disse agora. Não acredito que a Rosane fez isso. Acredite. E eu tô morrendo de preocupação com a Paloma. Ela não dá sinal de vida desde ontem, quando saiu. Coitada. Agora até eu fiquei preocupada. Quer saber? Eu vou hoje na casa da Rosane ver o que tá acontecendo. Avisar que a Paloma tá sumida. Não é possível que ela não se preocupe com a própria filha, né? Eita, garoto. Não vai parar de me seguir, não? Tô apenas seguindo ordens do padre. Ele pediu pra eu te acompanhar. Só que não precisa. Você me virar muito bem sozinho. Por que a gente não para de picuinha e conversa numa boa, hein? Porque não tem como conversar numa boa contigo, Théo. Garoto marrento. Eu quero ser teu amigo, poxa. Não precisa ficar sempre na defensiva comigo. Amigos? Amigos. Ótimo. Agora, se eu fosse tu, eu tomaria cuidado. Pô, essa cobra aqui... Pensei que era uma good idea compor em inglês. Olha, meu amor, eu sei que você veio aqui por causa da Paloma, mas não adianta. Eu sei que eu tomei a decisão certa. Cristo tá comigo. Ele reina aqui. Calma. Eu vim pra conversar. Não vamos apressar as coisas. Tudo bem. Mas eu tô despedaçada, Valentina. A pior traição eu senti. Elas vinham aqui pra dentro de casa. Se faziam de amigas. Tudo debaixo do meu teto. Faziam as piores coisas. Você sabe. Cristo não concorda com isso. Mas nem eu nem você sabemos se Deus acha isso errado. Nós não sabemos a vontade dele. Tá na Bíblia, Valentina. Você tem que ler. Tá errado. E o pior, elas faziam tudo na minha cama. A gente precisa respeitar o sentimento das pessoas. A Paloma cometeu uns erros, mas foi por medo. Ela sabia que se ela fosse sincera, te perderia. E o que muda se ela gosta de homem ou mulher? O que muda? Ela continua sendo a mesma pessoa, isso não interfere nada na tua vida. Mas eu tenho medo que ela vá pro inferno por causa dessas escolhas que ela fez. Não vive a tua vida fazendo o que os outros acham que é o certo. Curte a tua filha, eu tenho uma filha que te ama, que é maravilhosa. E agora tá sumida. Ela precisa de ti. Vai atrás dela. Escuta, Padre Miguel. Desculpe perguntar assim, mas o senhor já teve alguma mulher antes de se dedicar à igreja? Mas o que é isso, Leonel? Isso é coisa que se diga ao padre? Me diz, quem te chamou na conversa, hein, urubu? Faz um favor. O padre é um rapaz inovador, cheio de ideias e com muitas coisas para fazer.
Ele não vai ficar gastando energia contigo aí com as tuas bobagens. Sossega o facho, mulher. Ai, vai catar coquinho, vai. Senhoras, por favor. Eu agradeço a atenção e o carinho dado pelas duas, mas vocês não precisam ficar brigando por tão pouco assim. Ramona, vamos ser francas desde já. A enfermeira Rita vai depor no caso dos bebês. Eu já tô sabendo de tudo. Mas você é mesmo muito oportunista, né? Pelo amor de Deus. Vontade que eu tenho de encher essa tua cara de tapa. Eu não quero saber, Ramona. Eu vou falar tudo o que eu sei e você vai se ferrar. Eu já fiz um acordo pra levar minha pele. Você que se vire. Mas que audácia! Que nojo! Sai daqui, traíra oportunista. Vai embora. Sai daqui. Então quer dizer que você teve participação nessa sujeira toda, Ramona? Ligar pra polícia agora. Cala a boca, Lívia. Chega! Me dá isso aqui, sua bandida! Vai fazer o que eu mandar, se quiser saber de toda a verdade. Ficou maluco, garoto? Não gostou? Achei que estivesse curtindo. Não, eu odiei, Théo. Olha só, padre, nós estamos vendendo bem, né? Já foi quase tudo. Ah, é verdade. Já foi quase os salgadinhos até. É. E vou ali pegar alguns e já volto, então. Ah, então tá. Escuta, não seria mais fácil tu já sentar no colo do padre Miguel? Ia ser bem mais prático ao invés de tu ficar te exibindo toda. Eu me exibindo, Leonor? Ai, um padre inovador, cheio de ideias e blá, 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 blá. Tá querendo enganar quem, hein? Ah, este é irmão deste, viu, Rosmarina? Eu não vou ficar discutindo aqui contigo, não. Ah, mas você vai me ouvir, sim! Olha aqui, ó. Eu tô cansada de você ficar sempre se intrometendo no meu caminho. O padre Miguel é meu e tá falado, tá? Sai pra lá, urubu! Agora tu me paga! Merengue? Vocês parecem até umas crianças. E vocês dois, onde é que vocês estavam? Eu não tenho nada a ver com isso, padre. Eu tava no bosque e esse mala tava me seguindo. Eu tava com ela. Olha, vamos juntar isso tudo aqui e vamos embora. Por hoje deu. Tá vendo? Tá vendo o que, que você fez? Eu? Você que fez? Foi você! Ai, meu Deus! Só pensa no que a gente conversou. Deve ser ótimo ter um pai ou uma mãe tão próximos da gente. Eu sei como é ter um pai que não gosta de mim e eu me sinto horrível. E por falar nisso, como é que vão as coisas lá com a crápula do teu pai? Ai, horríveis, ele tá louco. Trouxe uma prostituta pra casa e fala com as paredes. Não me respeita, passa por cima de mim sempre, não quer saber como eu me sinto. Nem age como um pai. As coisas não seriam assim se a Tereza ainda estivesse viva. Eu sinto tanta falta dela. Eu tenho poucas lembranças. Eu era muito pequena quando ela morreu. Eu nem sei como. E vocês fazem suspense até com isso. Valentina, já faz muito tempo. A tua mãe me deixou uma coisa. Pediu que eu te entregasse quando tu tivesse idade suficiente pra entender as coisas. Espera um minutinho, eu vou buscar pra ti.
aqui. Ela nunca foi aberta. Nem eu sei o conteúdo dela. Leva pra casa e lê com calma. Oi, amor, fale. Me ligaram do hospital agora e a Ramona queria marcar uma reunião com urgência. Ela me ligou agora também, não entendi nada do que ela falou. Ela pediu pra ir pro hospital. Acho que a gente vai ter que ir. Onde é que tu tá? Eu tô indo pra lá. Eu te encontro lá, pode ser? Vamos se ver lá, então. Tá bom, beijo. Beijo. Tchau. A Ramona vai abrir a boca. Pega todas essas coisas e põe numa mala. Eu vou buscar a Nicole e a gente vai fugir. Ninguém vai tirar a minha filha de mim. Ramona? Bom, pessoal. Eu sei que vocês estão curiosos para saber o que eu tenho para falar. Eu peço que vocês prestem atenção, porque isso é muito importante e vai mexer com a vida de vocês. Fala logo, Ramona. Tá todo mundo nervoso aqui esperando. Beatriz, você vai precisar ser forte. Mais uma vez. A notícia vai ser um choque pra você. E pra você também, Pedro. Então fala logo e para de enrolar. Beatriz, a filha que você teve com o Pedro anos atrás não morreu. O quê? Ela tá viva. Como assim, Ramona? Isso não faz sentido algum. A gente enterrou a criança e tudo. A criança que vocês enterraram era minha. Como assim? Eu não tô entendendo mais nada. Alguém me explica o que tá acontecendo aqui. Beatriz, Pedro, a Ieda, ela comprou o bebê da Regina. O matou e colocou no lugar da filha de vocês. Como assim? Eu ajudei em todo o processo dentro do hospital. Beatriz, a Nicole é tua filha.